O casalzinho de labradores, com pouco mais de 2 meses, está nessa baia do canil do 1º Batalhão do Corpo de Bombeiros. Como vizinhos, tem outros 7 cães, 6 formados e 1 em treinamento. A rotina dos filhotes começa cedo. Hora de ter contato com objetos, terrenos e pessoas. E como eles gostam, a socialização é fácil, inclusive comigo. Os primeiros estímulos vêm dos bombeiros com tecido, depois brinquedos. Bom, essa parte aqui que parece ser uma grande brincadeira, na verdade é o começo da socialização, tenente? Isso, a gente começa desde agora dos 2 meses de vida, como eles estão com 64 dias, a parte da socialização. Então essa interação é que eles estão o tempo inteiro brincando. Então um cão para a gente trabalha, mas para ele está em constante brincadeira. Então a gente começa socializando, brincadeiras com paninho, com mordente, com bolinha, caminhando em ambientes que tem barulhos, maquinários trabalhando, para eles se acostumando com vários tipos de ambiente e se tornarem mais destemidos para o trabalho. E a gente observa que eles não param quietos, né? Quando vocês foram lá escolher os dois dentro da ninhada, isso foi uma das características que vocês observaram? Sim, porque o cão de trabalho pra gente, aquele cão, geralmente a gente vê aquele cão em casa, que ele não para quieto, morde tudo, estraga vários móveis ali. Uhum. Então no momento que a gente vai fazer a seleção na ninhada, um dos critérios que a gente observa que o cão tem uma predisposição ao trabalho, esse cão consegue interagir mais com a gente, fica brincando mais e alguns da ninhada brincam um pouquinho, vão e cansam. Agora, os cães vão para o meio do batalhão, da grama para o concreto e depois para o barulho, muito barulho. Cabo Veloso, a gente observa que durante o barulho, eles ficam no colo e vocês ficam fazendo carinho, né? Isso é uma técnica para eles perceberem que isso aqui não traz nenhum tipo de perigo? Por que desse tipo de treinamento? Sim, o carinho é um prêmio para ele, né? Durante a socialização, que pode provocar incômodo, é a primeira vez que ele está sendo apresentado para o barulho, o desconforto, então a gente faz um carinho para premiar ele, para ele ver que é uma coisa boa, para ele se acostumando. Durante a carreira dele, ele vai passar por isso tudo e para ele poder chegar no ambiente da ocorrência e não se assustar, já está socializado. Em 2 anos, eles precisam ficar prontos para atuar, como no caso de Brumadinho, por exemplo. Todos os dias é um treinamento diferente. Iniciou agora a parte da socialização, mecânica básica de faro. Então a gente vai desenvolvendo um pouco de obediência com o condutor, para o condutor ter a liderança sobre o cão. Vamos iniciando o processo de busca. Busca, a gente fala busca com despedida, então tem um outro militar que é o figurante, que vai interagir com o cão. Ele tenta desviar do cão do seu olhar, mesmo o cão observando ele um pouco. A gente solta o cão até nele, ele vai até naquele figurante e recebe um brinquedo. Volta para o condutor e recebe um reforço positivo, no caso um carinho. O próximo passo, esse figurante vai se esconder, o cão vai ver ele escondendo e vai atrás. Posteriormente, esse figurante vai esconder sem o cão visualizar, aí ele já vai com o faro, consegue localizar. Nós chegamos depois do café da manhã e não deu para demonstrar a alimentação. Tudo aqui tem disciplina. O filhote ele come uma porção cerca de 80, 82 gramas diária, então são 3 refeições, é uma de manhã, uma no início da tarde e outra no final da tarde. É uma ração específica para filhote, uma ração de boa qualidade, ração que tem um valor calórico alto para poder suprir o filhote das necessidades que ele precisa do treinamento e do desenvolvimento. Vamos dar um descanso para os filhotes e conhecer um pouco mais do canil. Nessa sala estão as premiações dos cães do estado, são diversas. Bom, a Hannah tem um diferencial dos outros cães porque ela tem uma certificação internacional, né? Tá inclusive aqui o símbolo dessa premiação. Agora, tenente, o que que significa isso? Um cão que tem essa certificação nacional, qual é a diferença dele? Então, essa instituição, a AIRO, ela certifica cães para atuar em catástrofes internacionais. Então, a Hannah, ela foi certificada, né, nessa prova que foi realizada, são 3 provas que é realizada, ela foi certificada, é certificado o binômio, então o condutor e o cão. Então, eles estão no catálogo de cadastro lá da AIRO, caso ocorra uma catástrofe internacional, eles precisarem selecionar e convocar binômios, ela é uma das cadelas que vai ser convocada para atuar em missão internacional. Em Goiás todo, são 16 cães, nos batalhões da capital, Anápolis e Lusiânia. Aqueles filhotinhos fofos, em breve, devem estar agindo ó, como a Ronda, que é treinada pelo cabo Romanovski. A Ronda tem um treinamento aí de 3 anos com a gente aqui no canil. E já é uma cadela considerada assim, pronta, ela sabe fazer o serviço. E agora vamos manter o que ela já sabe fazer e buscar certificá-la. Hora de colocar em prática. Veja a velocidade dela e o sucesso da missão.
Mas voltando aos filhotes, eles ainda não tiveram os nomes escolhidos. Mas para quem acabou de chegar, já estão se sentindo em casa. Bom, no segundo dia de socialização, a gente já observa os laços que vão sendo desenvolvidos entre os cães e os bombeiros. Agora, Tenente Tiago, qual é a sensação de fazer esse trabalho, né? Do resultado que a equipe, né? Bombeiro, cão, consegue alcançar? Bom, é um resultado muito gratificante e imensurável, né? A gente poder dedicar o treinamento, a gente tem esse feedback o tempo inteiro do cão, do afeto, do carinho que ele tem com a gente, e a gente poder lograr isso na missão, como foi em Brumadinho, que a gente ficou até emocionado, que a gente viu nossos cães marcando e identificando lá. Que a gente viu que o trabalho que a gente faz, a dedicação que a gente tem e o amor que o cão põe naquela brincadeira que é o trabalho, tem muito resultado positivo para a solução dos nossos problemas e o que a sociedade espera.